Oi, seja bem-vindo ao canal Pesquisou Comprou e ao nosso vídeo Qual máquina de lavar comprar? Hoje vamos falar sobre 4 modelos de máquinas de lavar e tudo o que você realmente precisa saber sobre o assunto para não errar na hora de escolher a sua. Lembrando que todos os links de sites conhecidos e confiáveis estão na descrição do vídeo e me ajuda muito se você fizer suas compras através deles. Antes de apresentar os modelos, vou tirar a maior dúvida sobre máquina de lavar. Qual é o tamanho ideal? Isso varia muito de quantidade de roupa suja que a casa gera, jeito de lavar e nível de sujeira, mas o cálculo geral fica da seguinte forma. Uma máquina de até 9 kg atende até 2 pessoas. De 10 a 12 kg, até 4 pessoas e de 13 a 17 kg, atende uma casa com mais de 4 pessoas. Hoje vocês vão ver nesse vídeo máquinas de lavar roupa para todas as necessidades e também o consumo de cada uma delas. Começando pela máquina de lavar de 8,5 kg da Electrolux. O modelo é o LAC09. Ela tem 106 centímetros de altura, 54 centímetros de largura e 62 centímetros de profundidade. Ao todo são 12 programas de lavagem sendo normal, brancas, coloridas, cama e banho, edredom, lembrando que o edredom que essa máquina suporta é o de solteiro. Tênis, limpeza do cesto, tira manchas, pesado ou jeans, delicado e por último rápido. Essas funções para roupa de cama, tênis e edredom facilitam muito pois como são programas personalizados, você lava tudo sem se preocupar em danificar as peças pois a lavagem é feita no ciclo correto. Ainda na parte do painel, temos a opção de turbo-agitação que é perfeita para lavar até as roupas mais sujas. A função turbo-secagem que deixa as roupas praticamente secas, acelerando o tempo no varal e tem uma função de reutilizar água. Também é possível avançar nas etapas de lavagem. Os níveis de roupa vão do extra baixo ao alto. Possui uma gaveta chamada Multibox com 3 compartimentos para os produtos. O primeiro é para sabão ou alvejante líquido, o segundo é o de sabão ou alvejante em pó e o último é para amaciante. Sobre esse dispenser, jatos de água pressurizados retiram qualquer resíduo de sabão durante o próprio ciclo de lavagem, deixando o dispenser sempre limpo. Possui diluidor inteligente para que os produtos cheguem às roupas totalmente dissolvidos, sem risco de manchas. Falando sobre consumo, esse modelo, de acordo com o fabricante, consome 0,26 kWh de energia por ciclo. Vou colocar em números para ficar bem claro para vocês. Hoje o kWh mais caro do Brasil é o do estado do Pará 0,96. A conta a ser feita é 0,26 vezes 0,96 que dá um total de 24 centavos por vez que você utiliza a sua máquina. Caso utilize ela dia sim e dia não, dará por volta de 15 vezes por mês que dá um total de R$ 3,60 por mês. Esse cálculo foi feito em cima do kWh 0,96. Caso você não viva no estado do Pará, o valor será menor ainda. Consumidores destacam o silêncio durante os programas e tamanho compacto da máquina. Para quem tem pouco espaço em casa e quer economizar, essa máquina é ideal. Passando para o segundo modelo, o LAC12 de 12 kg da Electrolux. Ela tem 105 centímetros de altura, 60 centímetros de largura e 67 centímetros de profundidade. Ao todo também são 12 programas de lavagem sendo normal, delicado, cama e banho, brancas, coloridas, pretas, edredom, tênis, rápido, limpeza de cesto, tira manchas e pesado. Utilizar o painel é muito fácil e temos a opção da função turbo lavagem, ciclo silencioso e reutilizar água. É possível avançar nas etapas de lavagem. Os níveis de roupa vão do extra baixo ao alto e também tem um nível exclusivo para edredom. Possui a gaveta Multibox com os 3 compartimentos para os produtos: sabão ou alvejante líquido, sabão ou alvejante em pó e amaciante. Também possui a tecnologia dos jatos de água pressurizados para retirar os resíduos de sabão do dispenser. Possui diluidor inteligente para que os produtos cheguem às roupas totalmente dissolvidos, sem manchas. Esse modelo possui o cesto em inox recipiente que alia performance de lavagem. Sobre consumo, esse modelo, de acordo com o fabricante, consome 0,37 kWh de energia por ciclo. Vou utilizar o mesmo preço do kWh do modelo anterior, o que nos dá um total de 35 centavos por vez que você utiliza a sua máquina. Se utilizar sua máquina 15 vezes dentro do mês, terá um gasto de energia elétrica de R$ 5,25. Quem já comprou destaca principalmente o custo-benefício, o silêncio durante os programas de lavagem e o tamanho que é praticamente o mesmo da de 8,5 kg. Ou seja, se precisa de uma máquina que atenda mais pessoas e tenha pouco espaço em casa, esse modelo de 12 kg é perfeita para você. Se eu conseguir te ajudar até o final desse vídeo, os links estão na descrição com o melhor valor que encontrei em sites confiáveis e seguros. Para garantir o valor com desconto, já coloca no seu carrinho. Isso também me ajuda bastante a continuar a trazer os vídeos para vocês. Nosso terceiro modelo é o de 14 kg, o LED 14 da Electrolux. Ela tem 105,2 centímetros de altura, 59,1 centímetros de largura e 66,5 centímetros de profundidade. Essa máquina possui o painel mais bonito que os demais. Ao todo são 11 programas de lavagem sendo rápido, delicado ou fitness, normal, pesado ou intenso, brancas, tira manchas, cama e banho, edredom, tênis e super silencioso. Ela tem a função de limpeza do cesto e é possível avançar nas etapas de lavagem.
Ao todo são 4 níveis de roupa que vão do extra baixo ao extra alto, possui funções de duplo enxague, turbo agitação e secagem, reutilizar água e pausar. Possui a gaveta multibox com 3 compartimentos para os produtos e jatos de água pressurizados para fazer a limpeza total do dispenser. Possui diluidor inteligente e filtro pega-fiapos. Sobre consumo, esse modelo, de acordo com o fabricante, consome 0,43 kWh de energia por ciclo. Utilizando o mesmo preço do kWh dos modelos anteriores, temos um total de 41 centavos por vez que você utiliza a sua máquina. Se utilizar sua máquina 15 vezes dentro do mês, terá um gasto de energia elétrica de R$ 6,15. Quem já comprou gosta muito do tamanho, pois ela tem capacidade de 14 kg mas dimensões de uma de 12 kg, a sinalização quando as roupas terminam, pois ela emite um som avisando, a centrifugação é muito potente, as roupas saem praticamente secas da máquina para o varal. O quarto modelo é o LS17 de 17 kg. Ela tem 105,2 cm de altura, 66,2 cm de largura e 72,5 cm de profundidade. Eu acho essa lava-roupas muito bonita. O design dela é um pouco diferente das outras. São 10 programas de lavagem, sendo rápido, delicado ou fitness, normal, pesado ou intenso, brancas, tira-manchas, cama e banho, edredom, tênis e super silencioso. Ela tem a função de limpeza do cesto. Ao todo são 4 níveis de roupa que vão do extra baixo ao alto, possui a função de avançar etapas, nível de sujeira e reutilização de água. Ela possui o Time Control, onde é possível acompanhar a duração dos programas e ajustar sempre que necessário. Outra informação importante desse modelo é que ele consegue lavar um edredom king size. Possui a gaveta multibox como as demais. Sobre esse dispenser, jatos de água pressurizados retiram qualquer resíduo de sabão durante o próprio ciclo de lavagem, deixando o dispenser sempre limpo. O sistema de lavagem, ciclos rápidos, otimiza automaticamente o tempo de duração de cada programa, evitando o desgaste dos tecidos. Possui diluidor inteligente para que os produtos cheguem às roupas totalmente dissolvidos, sem manchas. Esse modelo possui o cesto em inox e filtro pega-fiapos. Sobre consumo, esse modelo, de acordo com o fabricante, consome 0,52 kWh de energia por ciclo. Utilizando o mesmo preço do kWh dos modelos anteriores, temos um total de 49 centavos por vez que você utiliza a sua máquina. Se utilizar sua máquina 15 vezes dentro do mês, terá um gasto de energia elétrica de R$ 7,35 ou menor, caso more em qualquer outro estado que não seja Pará. Consumidores destacam o silêncio do funcionamento. Essa máquina de lavar é excelente para quem precisa lavar bastante roupa, para quem tem muitas roupas de frio ou roupas de cama para lavar, pois cabe bastante coisa, tirando que os valores não são tão diferentes do modelo anterior. Caso exista a possibilidade de adquirir uma maior, essa tá com um ótimo custo-benefício. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje e eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada por assistir. Qualquer dúvida, sugestão, por favor, pode deixar nos comentários que eu leio e respondo todos eles. A opinião de vocês é muito importante para o meu trabalho. Obrigada e até o próximo vídeo.